Toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara. Vem fazendo a posição, é poucas palavras. Vem fazendo a posição, é poucas palavras. Toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara. Olha como você tá, hein? Os meninos é ruim, é poucas palavras. TH é ruim, é poucas palavras. Toma tapa, toma tapa na cara.